Sabia que está na Bíblia que Deus manda cuidar dos animais para que vá bem a sua vida e prolongue seus dias? Quem tem animais de estimação deve amá-los, sustentá-los e suprir suas necessidades. A Bíblia diz no Salmo 147, versículo 9: Dá alimento aos teus animais. Mas veja a promessa de Deus para aquele que cuida de seus animais. Deuteronômio, capítulo 22, versículos 6 e 7, fala assim: Cuida dos teus animais. Se você fizer isso, Deus vai abençoar sua vida e prolongar seus dias. Entenda que Deus te deu os animais para você cuidar, zelar e alimentar. E Deus promete te abençoar e te dar uma vida longa. Você e sua família, compartilhem esse vídeo. Boa noite.